phone. Eles ouvem os lobos e se apavoram. Vocês atacam como um. Caçada dele. A caçada começou. Dois a menos. Faltam 5 minutos. Boas táticas até agora. A caçada começou. Os uivos estão quietos. Voltem para a luta.
Restam 3 minutos. Mantenham a pressão e vocês conseguem. Vocês estão sendo caçados. Não baixem a guarda. As chamas se apagaram. As chamas. Você acabou com o ritmo deles. Continue pressionando. A outra caçada começará em breve. Mantenham a pressão. Está quase no fim. Um minuto. A vitória está ao seu alcance. Lute. Vocês são vitoriosos. 3 oponentes derrotados. Não há recompensa mais gratificante do que uma vitória bem lutada.